Chegou um café nordestino aqui pra gente, com café. Porra, pô, que coisa boa, né? Tá vendo aí? Cuscuz com o Shark. Com o Shark. E o Shark também, eu tô vendo. Mas tá vendo aí? Essa quitanda do vizinho, que é um parceiro nosso aqui, que não nos deixa uma segunda-feira sequer sem um aperitivo aqui, sem uma coisinha pra gente comer aqui. Obrigado, quitanda do vizinho. Muito bem, parabéns a vocês, viu?